Despertar a gente precisa despertar a nossa consciência, né? Lá dentro do nosso coração, para que a gente possa entender. Fazer assim, peraí, o negócio é mais sério do que eu estou pensando. Então, Deus nos deu, através do cristianismo, a informação exata para nós levarmos para outras pessoas. A informação exata que as pessoas precisam saber para que ela possa sair. Quando ela sair desse planeta, ela ter um destino, um lugar certo, correto, para ela poder ir. Sem essa informação, sem ela entender quem é Jesus, que Jesus veio para salvar ela, e salvar do quê? Se nós não levarmos essa mensagem, é impossível a pessoa do outro lado descobrir que tem um Deus com tamanha misericórdia. E é duro, né? Porque isso cai aos nossos ombros. E tudo começa através de uma transmissão, talvez da internet, que alcance mais gente. E além de alcançar pessoas longe, nós precisamos alcançar as pessoas perto, que estão perto de nós. E é só a palavra de Deus para fazer a mudança exata que Deus precisa, para que quando nós terminarmos essa vida, nós possamos estar com o Senhor. E nós somos uma geração que pode acontecer que a gente não vai morrer. Você fala, você está brincando, você assim, ele vai poder passar pelo arrebatamento e nós nunca veremos a morte, né? Então vai triunfar através do poder de Deus na nossa vida, a morte não terá poder. Então nós temos grandes bênçãos e grandes medidas de Deus para nossa vida. Eu gostaria que a gente começasse em Atos no capítulo 9, amém, por favor. Atos capítulo 9, versículo 36, vamos falar sobre a ressurreição de Dorcas. Acho que todos nós já conhecemos esse texto, mas vai ser muito importante para nós. E eu quero ser bastante prático aqui, amém? Amém. Havia em Jope uma discípula, por nome Tabita, nome este que traduzido quer dizer Dorcas. Era ela notável pelas boas obras e esmolas que fazia. Ora, aconteceu naqueles dias que ela adoeceu e veio a morrer. E depois de a lavarem... Obrigado, padre. Obrigado, meu. Oh, glória, isso aqui tá bom. Deixa eu levar para casa isso agora. Tá muito bom. Versículo 37, ora aconteceu naqueles dias que ela adoeceu e veio a morrer, e depois de a lavarem, puseram no cenáculo, no cenáculo um andar de cima, como Lida era perto de Jope, ouvindo os discípulos que Pedro estava ali, enviaram-lhe dois homens que lhe pediram, não demores em vir ter conosco. Versículo 39, Pedro atendeu e foi com eles, e tendo chegado, conduziram-no para o cenáculo, e todas as viúvas o cercaram, chorando e mostrando-lhe túnicas, vestidos que Dorcas fizera enquanto estava com elas. Mas Pedro, tendo feito sair a todos, pondo-se de joelho, orou, e voltando-se para o corpo, disse... Tabita, levanta-te. E ela abriu os olhos e, vendo a Pedro, sentou-se. E ele, dando-lhe a mão, a levantou-a e, chamando os santos, especialmente as viúvas, apresentou-a viva. Isso se tornou conhecido por toda Jope e muitos creram no Senhor. Pedro ficou em Jope muitos dias em casa de um curtidor chamado Simão. Agora abra comigo, por favor, em Lucas, no capítulo 16, no versículo 19. Evangelho de Lucas, capítulo 16, versículo 19 em diante. Ora, havia certo homem rico... Espera, irmãos, abrir, que é muito importante. A leitura... Olha, bom, presta atenção. A leitura da palavra de Deus é a coisa mais importante que nós podemos fazer. Jesus falou assim, a palavra que eu vos disse são espírito e vida. É muito importante a gente ler isso aqui, porque são espírito e vida, amém?
Ora, havia certo homem rico que se vestia de púrpura e de linho finíssimo e que todos os dias se regalava esplendidamente. Versículo 20. Havia também certo mendigo chamado Lázaro, coberto de chagas, que jazia à porta daquele e desejava alimentar-se das migalhas que caíam da mesa do rico, até os cães vinham lamber-lhe as úlceras. Aconteceu morrer o mendigo e ser levado pelos anjos para o seio de Abraão. Palavra 6, que fica interior. Morreu também o rico e foi sepultado. No inferno, estando em tormentos, levantou os olhos, viu de longe Abraão e Lázaro no seu seio. Então, clamando, disse: Pai Abraão, tem misericórdia de mim e manda Lázaro que molhe em água a ponta do dedo e me refresque a língua, porque estou atormentado nessa chama. Diz, porém, Abraão: Filho, lembra-te que recebeste os teus bens em tua vida, Lázaro igualmente os males. Agora, porém, aqui, ele está consolado, tu em tormentos. E, além de tudo, está posto um grande abismo entre nós e vós, de sorte que os que querem passar daqui para vós, outros não podem, nem os de lá passar para nós. Então, replicou o pai: Eu te imploro que mandes a minha casa paterna, porque tenho 5 irmãos, para que lhe dê testemunho, a fim de não virem também para este lugar de tormento. Respondeu Abraão: Eles têm Moisés e os profetas, ouçam-nos. Mas ele insistiu: Não, pai Abraão, se alguém dentre os mortos for ter com eles, arrepender-se-ão. Abraão, porém, lhe respondeu: Se não houve a Moisés e os profetas, tampouco se deixarão persuadir, ainda que ressuscite alguém dentre os mortos. Amém? Feche os seus olhos, nós vamos fazer uma pregação comparativa que chama, e nós vamos pedir ao Senhor que possa falar conosco. Amém? Vamos depender do Senhor em todos os momentos. Senhor Deus Todo-Poderoso, em nome de Jesus, nós colocamos na tua presença essa tua palavra lida nessa noite, e nós queremos sair daqui instruído, melhor do que quando nós chegamos, Senhor, por causa da tua palavra, Senhor, por causa do poder que ela tem, transformador da nossa vida, da nossa família, da nossa sociedade, da nossa nação. Então nós pedimos a ti, Senhor Deus, que isso cause um efeito em nossas vidas. Também naquele, Senhor, que porventura esteja assistindo, Senhor, pela internet. Nós oramos assim no nome de Jesus, todos digam amém. Amém. Vamos começar com Lázaro, né? O rico e o Lázaro. Jesus está presente, e Jesus está cumprindo a lei. Ele é o homem que vai trazer para nós a graça, mas ele precisa cumprir a lei, que dentro da lei, que ele vai cumprir a graça. Por isso que ele fala, quando ele cura os leprosos, vai lá e se apresenta ao sacerdote. Porque Jesus estava falando para, ó, você vai ter que cumprir a lei. A graça ainda não chegou. Eu vou trazer a graça, mas nesse momento vocês estão sendo agraciados, mas a graça ainda não chegou. Ela vai chegar em alguns anos. Jesus pregou 3 anos e meio. E aí então Jesus vai contar uma parábola para que as pessoas possam entender, porque a partir do momento que nós nascemos e começamos a falar angu, o próximo a gente vai querer comida e água fresca, e uma saudade tremenda do Jardim do Éden, não é verdade? Todos nós ansiamos um Jardim do Éden, ansiamos vida boa, só dá nome aos animais, fica na boa. Não é verdade, irmãos? A gente está trabalhando aqui para quê? Para a gente ter umas férias boas, grandes, se possível ir para o Brasil já com a vida resolvida, para isso. A gente anseia, por isso. Dia e noite a gente trabalha para isso. E muito mais do que isso, a gente precisa comer, fazer no mínimo 3 refeições por dia. Isso custa dinheiro, isso não é barato. Então a gente tem que trabalhar para a gente conseguir, porque senão a gente fica sem também. E aí é o seguinte, o problema é que não sou só eu que sinto fome. As outras pessoas sentem fome também. E vai que eu melhorei de vida um pouco, e alguém sabe que eu melhorei, pode me pedir alguma ajuda. E eu, por acaso, posso dizer não. Ou por acaso, posso dizer sim. Lá no Brasil, isso acontece muito, a pessoa telefona: Ô, Fernando, bom, quanto tempo? Fala: Ah, meu Deus, aí vem. Pede uma ajuda. Aí você fala assim: Mas não pode ser. Mas a pessoa tá tentando achar uma saída, porque ela tem necessidades e que ela não conseguiu
através da vida comum, ela vai começar a correr atrás de pessoas pedindo ajuda. Você entendeu essa parte? Aqui está um homem rico, próspero, abençoado, um homem que sabe fazer negócio. E a Bíblia fala assim que ele vivia, a vida dele era tão boa que a roupa dele era linho. Linho, para você ter ideia, hoje é caro. Mas no passado ele era extremamente caro. E esse homem conseguia viver nessa vida. Engraçado que bem na porta da casa dele tinha um miserável, uma pessoa desgraçada que deu tudo errado para ele. Eu calculo, né? Eu, no meu pensamento, que devia ser o irmão dele, porque não tem uma coisa mais vingativa que irmão, né? Muitas vezes. E esse Lázaro, ele não prosperou. Ele ficou numa situação financeira tão mal que ele ficou plantado na casa desse rico. O rico saía. Acho que uma tia vai tirar o Lázaro, vai na frente disso aí, já tira o Lázaro, porque eu tenho que passar. E chegou do outro lado, ele chegou ali e tal, tirava o Lázaro, ele passava, e o Lázaro ficava ali. Para piorar a situação do Lázaro, foi tão, tão ruim, que por ele não alimentar bem, ele ficou doente. Teve umas feridas, lá em Minas Gerais chama pereba. Não sei se lá de Minas Gerais fala isso também. Pegou umas perebas lá, ele ficou doente, ficou mal. Os cachorros vinham lamber os feridos. Você acompanhou a leitura aqui? Para piorar, cachorro tem 27 doenças que pega na gente. Você vê esses ricos beijando cachorro, eles não sabem o que vocês estão morrendo. Então, o cachorro vinha lamber as feridas. E cada dia que passava, Lázaro piorava e o rico melhorava. Eram duas coisas antagônicas. De repente, deu um piripaque no Lázaro, e o Lázaro morreu. E a Bíblia fala assim que, ponto e vírgula, os anjos vieram buscá-lo e levou para um lugar que no tempo de Jesus, que ele estava vivo, chamava-se Seio de Abraão. Jesus vai morrer na cruz do Calvário por causa de mim, de você e de milhões que aceitaram ele, na cruz do Calvário, vai pegar todo mundo que está no Seio de Abraão, vai levar para um lugar chamado Paraíso. Entenderam ou não? Então, a pessoa pode falar, ah, é o mesmo lugar. Não me importa se é o mesmo lugar. O fato é que Jesus está levando ela para um lugar melhor. Jesus contou essa parábola, e ele falou assim que, infelizmente, o rico morreu, e a Bíblia não fala o nome do rico. Deus não fala o nome de mortos. Então a Bíblia fala assim que ele morre e ele se encontra definitivamente no inferno. E quando ele encontra no inferno, você não sabe do maior. Ele conhece Abraão. Quando vê que a viola está em caco, ele olha do outro lado, viu que do lado de lá dele, numa visão, parecia ser perto. Ele vê Abraão de um lado e do outro lado ele viu Lázaro. Ele falou, o Lázaro está ali, aquele lado morreu um dia desses. Está lá fazendo... Vou fazer, eu fui bom negócio na vida. Vou negociar aqui também. Falei assim, pai Abraão, eu tô vendo que o Lázaro tá aí. Fala para ele pegar um pouco d'água e trazer para mim. Eu tô seco. Não, mas olha, eu tô com tanta sede que um pico de água faz a diferença para mim. Aí o Abraão falou assim, olha, eu acho que está acontecendo um desentendido aqui. Durante a vida, você teve a tua vida boa, você parece que nunca presta atenção nas coisas de Deus, você parece que nunca ter precisado dele. E Lázaro, por causa da pobreza dele, ele recorria a Deus e foi recorrendo até o dia que ele chegou aqui. E agora tem mais outro problema, além disso, tem uma distância entre nós dois que ninguém pode passar, nem daqui para lá, nem de lá para cá. Eu falei, então eu tenho uma ideia melhor ainda. Vamos fazer com que alguém ressuscite. E vai lá e vou conversar com a minha família, que eu tenho mais 5 irmãos, que pensam igualzinho eu, age igualzinho eu, e eu estou com medo deles virem para cá. Olha aí. Foi assim, brincadeira. Peraí, você tem mais 5 irmãos lá, você viveu a vida inteira, você pelo jeito é o irmão mais velho. E agora você está aqui dentro, você percebeu que ninguém da tua família dá atenção nem para o profeta, nem para a palavra de Deus, nem hoje em dia, né? Nem para a igreja, nem para pastor, nem nada. Agora que você caiu aqui dentro do problema, você quer que resolva? Você vai ter outra ideia. A ideia é melhor ainda. Okay, qual que é? Mande um dos mortos, ele, né? Ressuscitar, deixa eu ressuscitar. Eu vou lá, vou falar para meus irmãos e vou dizer, olha,
Vou explicar só uma coisa. Quem não acredita na palavra, assim que falou, quem não acredita na palavra de Deus, não vai nem acreditar que você morreu. Já vai pensar que você deu outro golpe, porque eles estão acostumados com o golpe do teu lado. Capítulo 1. Capítulo 2. Atos 9. Olha a diferença depois de Jesus. Diga amém. Oh, glória. O evangelho começa a sair. A Bíblia fala assim que a perseguição foi tão grande em Jerusalém que os apóstolos não fugiram de lá, mas os discípulos sim. Aqueles que serviam a Deus como nós, eles fugiram de Jerusalém e foram para um lugar chamado Samaria, que é o estado de cima, a parte de Israel dos 10 estados, dos dez irmãos. Né? A Samaria ficou rejeitada pelos judeus e agora é que há a perseguição, e uma perseguição tremenda. Eles matam os cristãos. Quem? Os judeus. Nós defendemos Israel, nós gostamos de Israel, mas presta atenção. Se você tentar ser um cidadão israelense hoje, você tem que rejeitar o Senhor Jesus para você ser um cidadão israelense. Presta atenção nisso. Eles não aceitam Jesus. Eles não aceitam o cristianismo. Eles só aceitam o cristianismo por causa das ofertas que as igrejas americanas fazem lá. Mas eles não aceitam que Jesus é o Cristo. Até hoje. Até hoje. Ah, mas tem igrejas que estão... Tem alguns que converteram. Mas o judeu em si, ele não aceita Jesus. Eu mesmo discuti com um e o negócio é bravo. E acontece que o evangelho expandindo, né, por causa da perseguição, eles fugiram. Jesus falou assim, se te perseguir numa cidade, fuja para outra. Se te perseguir no Brasil, fuja para os Estados Unidos. Se te perseguir nos Estados Unidos, fuja para a Espanha. Se te perseguir na Espanha, fuja para outro lugar. Vambora! Não fica dando bobeira, não. Porque se der bobeira, você vai morrer. Estão perseguindo os cristãos em outros países aí, eles têm que fugir de lá. É ordem do Senhor. E quando você foge, quando você veio do Brasil para cá sem fugir por causa do evangelho, você trouxe a tua religião, você trouxe a tua cultura e você vai instalar isso aqui. Aqui é um mix. As culturas vêm para cá também. E junto com você vem o evangelho, diga bem. Junto conosco vem o evangelho que nós aprendemos lá. Agora temos a chance de falar aqui. E aqui tá, o texto é tão interessante que eu tenho que ir relendo para a gente poder ver as bênçãos. Havia em Jope uma discípula. Ela aceitou Jesus. Por nome Tabita, nome que traduzido quer dizer Dorcas. Ela era notável pelas boas obras e esmola que fazia. Compara ela com o rico. Compara ela conosco. Porque diz assim um texto, olha. Ela notável pelas boas obras, ponto e vírgula, esmolas que fazia. Nós vamos dar uma paradinha aqui e perguntar, irmãos, a igreja precisa de oferta, a igreja precisa de dízimo e tal, mas eu quero fazer uma ressalta. Qual tipo de esmola você tem esmolado? Porque esmola não é quantidade grande, é aquilo que satisfaz a pessoa por um momento. Isso aqui está falando boas obras. Eu ajudar os outros. Repita comigo, vai. Eu devo ajudar os outros. Eu preciso fazer isso. Isso depende de mim. Esse, a palavra obra, se você não sabe, ela significa atos, os bons atos, né? Então eu estou atuando assim. E então diz o texto aqui, para não ficar muito enrolado, porque já está indo passando tempo, diz assim o texto: ora, aconteceu naqueles dias que ela adoeceu e veio a morrer. Quem trabalha na obra de Deus, quem serve a Deus, vai sofrer a consequência de Adão e Eva, não vão morrer. E por incrível que pareça, irmão, por nossa sorte, nós vamos morrer, nós não vamos ficar aqui para sempre. Amém. Porque a gente precisa passar por conhecer esse paraíso maravilhoso que Deus está falando que tem, mas antes disso nós temos uma obra para fazer aqui, que no caso aqui, segundo ela, é esmola. E as pessoas que sofreram a bênção da esmola estão junto com ela.
O Lázaro que sofria, o Lázaro sofria a pobreza, ele estava junto com o rico, lá fora, mas estava. Aqui, essa mulher fazia as boas obras, dava esmola, com certeza uma pessoa que teria uma vida financeira um pouco melhor, e ela, por natureza, ela sabia fazer as coisas, principalmente costurar, pelo jeito que você está vendo aqui o texto. E aí fala assim que a convivência, olha aqui, ora, aconteceu naqueles dias que ela adoeceu e veio a morrer, e depois de levarem, puseram no cenáculo. Como o líder era perto de Jope, ouvindo os discípulos que Pedro estava ali, enviaram-lhe dois homens que lhe pediram: não demore de vir conosco. Pedro atendeu e foi com eles, tendo chegado, conduziram-na até o cenáculo. Aí, aqui está a obra dela. E todas as viúvas cercaram, chorando e mostrando-lhe as túnicas e vestido que Dorcas fizeram enquanto estava com ela. Fizeram para elas. Fez para elas. O negociador estava dentro do inferno negociando voltar. Dorcas estava onde ela estava aqui nesse momento? No paraíso, bro. Você acha que Dorcas queria voltar? Eu falei ele em casa para ele na família. Ó, falei, o negócio é o seguinte, todos nós pretendemos viver aqui bastante. Amém. Quem for primeiro, chegou lá para Jesus, está tudo certinho? Tá, vou voltar não, bro. É para aqui não. Volta não. Hã? Quantos querem voltar para cá? Não. Ah, mas a gente vai sofrer. Sorry, eu achei que já tá beleza, tá. Vou ficar para aqui. Não volto. Aí Dorcas estava lá, naquela felicidade. Ai, Jesus, agora eu estou te conhecendo pessoalmente. Quando ela estava abraçando o Senhor Jesus, Pedro chega lá para ressuscitar ela. Acho que ela ficou nervosa com Pedro, né? Porque agora que ela estava no paraíso, abençoada, vivendo eternamente, alguém chama ela para trás por causa das boas obras. Unbelievable. Eu vou até fazer uma pergunta aqui. Será que terão saudade de nós quando a gente morrer? Será que alguém vai pedir? Tem algum pastor? Traz o cara de volta, um homem federal. Ou será que vamos falar assim, graças a Deus? Hã? Não, porque não é um caso para a gente pensar. Como cristão, irmãos? É um caso para a gente pensar. No sentido saudade de mim. Você viu aquele filme foi assim, deixado para trás? Você ficou para trás. Não, ninguém sentiu saudade de mim. Pessoa, você voltar para o Brasil e chegar lá na tua família, ninguém está com saudade de você. Você foi muito ruim, as tuas obras foram muito mal lá, ué. Não é um caso a pensar? Agora, vamos parar aqui para fazer o concerto mesmo. Como é que está a tua reputação aqui na igreja? Como que está ela no trabalho? Como está ela com a sua família? 1, 2, 3. Sentirão a minha falta, lembrarão de mim. Eu não sou um bom negociador, mas Dorcas era a mulher que tinha boas obras. E eu repito, isso aqui é brincadeira da minha parte, né? Mas com certeza ela estava lá abraçando o Senhor Jesus, porque, irmãos, eu acredito que lá no céu não existe tempo, existe não? Porque cada um de nós vamos agarrar, vamos abraçar ele e falar assim, brother, vem cá. Oh, só o teu pé, deixa abraçar o teu pé, eu quero ficar um século ali. Falando, eu consegui, brother. Eu cheguei. Aleluia. Não importa mais nada. Já tá bom ali, nos pés. Conhece aquele hino? Aos pés de Cristo, eu quero estar. Benditas horas ali passar, refugiado em meu Jesus, recebo forças, verdade, luz. Aleluia. Desperta, ó, tu que dança. Aleluia. Não sei você, mas eu arrepio.
Porque é gostoso demais servir o Senhor. Yes. O inimigo luta contra a nossa vida de tudo quanto é jeito. Que você fala assim, meu Deus, o que, que eu estou fazendo? Como o pastor me responsabilizou para trazer a mensagem, eu já falei para os irmãos, eu vou falar, irmão, eu fui pastor 25 anos, eu fiquei preocupado de uma mensagem na outra, de uma mensagem na outra, de uma mensagem na outra, não é verdade, brother? De uma mensagem na outra, de uma mensagem na outra. Agora sim, deu uma parada, né? Então ele falou assim, você vai pregar tal dia, vai que dia? Tal dia. Aí você começa a falar, meu Deus, né? De tanto, qual? E você fica meditando, você fica preocupado, porque você fala assim, oh, meu Deus, me ajuda. Me ajuda a ajudar. Aleluia. Amém? Amém. Você vai para a tua casa e fala assim, deixa eu te ajudar. Deixa eu te ajudar a chegar no céu. Irmã, chega lá para o teu marido e fala assim, eu vou te ajudar a chegar no céu. Amém. Maridos que estão aqui, chega para a tua esposa e fala assim, eu vou te ajudar. Chega para os filhos e fala assim, olha, eu vou te ajudar, bro. Aleluia. Eu vou te ajudar. Deus mudou a minha vida, essas obras aqui, para me poder te ajudar. Essa mulher aqui era uma ajudadora. Ela fazia de tudo para ajudar essas irmãs. E elas eram viúvas, chorando. Ela fazia bem. Ora para Deus trazê-la de volta. Mesmo que ela estiver no braço do Senhor Jesus, porque está aqui a túnica que ela fazia para nós. Aleluia. O pastor acabou de falar aqui no começo do culto, que a pastora está falando, que as irmãs não tinham recurso, não é isso, irmã? E alguém lembrou delas. Você tem lembrado da tua família no Brasil que não está bem financeiramente? Brother, ajude. Vai valer a pena. Alguém vai lembrar de você e falar assim, olha, você sabe que eu estou aqui? Falo, não, você me ajudou. Já chegou alguma coisa assim no teu ouvido ao decorrer da tua vida? De alguém chegar? Eu vou contar um caso ao contrário, ok? Duas pessoas que eu conhecia uma, mas na verdade a história de duas, vieram pelo México. E quando vieram pelo México, um ficou sem dinheiro para comer, o outro falou assim, eu não tenho dinheiro para comer. E eles passaram fome. E atravessaram a fronteira e fizeram e chegaram e vieram aqui. Morar aqui no White Plains. E no White Plains, a dona Cleusa, se alguém que está ouvindo aqui conhece, a dona Cleusa tinha o restaurante dela lá, de vez em quando a gente comia lá. E a dona Cleusa serviu uma comida lá, vamos lá, na dona Cleusa, chamada Cleuzinha. Aí a gente ia lá comer, né? E chegamos lá. E esse cara estava lá, só que eu não estava lá esse dia. E ele chegou um dia, comeu, levantou. Chegou, pagou a comida dele, falou assim, eu estou pagando a minha comida, está aqui o dinheiro para a comida daquele cara lá, ó. Eu falei assim, por quê? Você é teu amigo? Ele falou assim, não, não é meu amigo. Olhou bem para ele e falou assim, olha, eu estou pagando a tua comida aqui porque você não pagou a comida para mim no México. Mas hoje eu estou pagando para você aqui. Porque ele não fez uma boa obra, irmãos. A pessoa lembrou da má obra. Você pode ver que o capítulo 10 vai falar sobre os escândalos, né? O capítulo 17 vai, da continuação lá, vai falar sobre os escândalos. As pessoas muitas vezes querem ser abençoadas, querem ir para o céu, mas ela não percebe que não é na trampa. Não é fazendo coisa errada, mas é para poder ajudar. Eu lá no meu trabalho, eu tento ser o melhor cristão possível. Eu, às vezes, e a melhor coisa que eu sei que eu posso fazer é ajudar. Você precisa de ajuda? Você precisa de ajuda? E eu estou fazendo o meu serviço, eu ofereço ajuda. Porque eles possam vir, mas para ter uma coisa diferente esse cara. Um chegou para mim e falou assim, você não pode ajudar não, eu tenho que predicar. Foi bom, não pensa assim. A Bíblia me ensinou a pensar certo. A Bíblia vem para nós, irmãos, para consertar o que aconteceu no Jardim do Éden. Estragou tudo. Agora a Bíblia fala que veio o segundo Adão nos consertando, aleluia. Nos curando, fazendo que a gente seja pessoa melhor para a glória dele, aleluia. Aleluia. E a única forma que tem de nós despertarmos, aleluia, é nós começarmos a fazer a boa obra. Yes. Vou contar mais um exemplo, ok? Dentro do consultório de um psiquiatra,
Então uma pessoa falou assim, olha, eu quero tirar a minha vida. Eu não quero mais viver. Sabe o que falou? Que dia que você deu um prato de comida para alguém? Hã? Vai lá fora, dá um prato de comida para alguém. Tira tua blusa. Entrega para alguém, passa um pouco de frio e vai lá comprar outro, você tem dinheiro. Você já fez isso ou não? Alguém chega aqui com fome, dá mais comida para ele. Deixa uns dois a três sem comida, aquele que está com bastante fome, dá comida para ele. É nas obras, irmãos, é que nós vamos ganhar. É nos atos que nós vamos ganhar, pessoa. É no cumprimentar, é dar um sorriso, dar importância para você ter vindo. Ser amigo, eu vou falar uma coisa aqui, sério. Você tem amigo aqui dentro? Aqui dentro agora, right here, right now. Você pode contar com ele? Termina o culto hoje, chega para ele e fala assim, eu quero $150 emprestado, vou te pagar ano que vem. Se o cara arrancar o dinheiro que ele tiver e ele te emprestar, fala assim, arrume um amigo. Sabe por quê? Porque a igreja é tão cheia, brother. Mas não tem meu irmão. Não tem quem me ajuda. Eu não quero contar para vocês que meu carro está com pneu careca. Não está, eu só estou contando uma história. Meu carro está com pneu careca e eu não tenho dinheiro para trocar os pneus. Ajuda aquele irmão. Tem irmão que fala assim, eu não vou na igreja, sabe por quê? Porque eu estou sem emprego. Eu estou com vergonha, na hora do dízimo lá, não tem dinheiro. Eu já fui assim, irmãos. Cheguei na igreja, passei um inverno inteirinho com minha camisa de manga comprida. Ninguém me deu uma blusa. O dia que a irmã me deu uma blusa, eu falei assim, ah, essa foi a blusa que eu te dei. Eu não tive coragem com aquela blusa mais na igreja. De vergonha. Jovem, bonitão. Isso é brincadeira. Sem dinheiro nenhum, eu não tinha tempo para comprar uma blusa. Eu nem sabia como é que comprava. Eu fiquei perdido aqui na merda, sem nem ideia. Foi a mesma coisa de... Eu caí de paraquedas aqui, pastor. Foi um desastre. Eu não sei como que Deus me recuperou tanto. E foi um negócio, irmãos. O que eu percebi era ajuda. Eu posso apertar mais um pouquinho? Quantos irmãos que você chegou, conversou com ele, descobriu que tem um problema, falou assim, eu vou começar a orar para você. Falou assim, não, mas orar... Orar, bro. O pastor está acabando de falar assim, da importância da oração aqui. Fez até uma campanha de 10 minutos explicando, nós precisamos orar, nós precisamos, isso aqui é a vitória, a bênção. A irmã veio aqui na frente, estava dirigindo oração lá, irmã, nós vamos orar, depositar, que isso é um tesouro que nós temos. Quanto que nós temos? Chega para a pessoa. Está tudo bem? Não, não está. Você sabe que nós somos de tão desconfiado que nós somos por não termos amigo? Toda vez que a pessoa cumprimenta a gente, você pode estar na pior. Você fala, mas vai estar tudo bem. That's not right. Às vezes não está bem. E você sabe que não pode contar. Eu fui com o pastor Ronaldo, o dia que ele terminou o mandato dele, do presidente de pastores, eu estava presente. Aí fizeram uma votação. Eu votei em alguém, eu não recebi voto nenhum. E eu dou graças a Deus, aquele dia foi um dia honrado. Mas ninguém sabe a situação psicológica e espiritual que eu estava passando naquele dia. Aquele dia eu fui ali para me despedir. Vocês não têm ideia. E eu olhei assim, irmãos, eu falei, meu Deus, não tem uma pessoa que eu possa contar. Eu estava desesperado. Desesperado. Você tem que chegar lá. E você fala, ah, tudo bem, porque vai. Você está tentando ajudar as pessoas, quando na verdade o pior está sentindo você. Se eu não mudar, se você não mudar, se nós não mudarmos o nosso comportamento e não sermos cristãos de verdade, ou Dorcas ou Rico. Você conhece aquele ditado que fala assim, o mundo é muito grande, mas não cabe mais dois nele. Um vai ficar. Porque dia após dia, nós estamos caminhando em direção a um negócio chamado nosso fim. Já desse pregou um pastor aqui, até o pastor falou, meu pastor veio pregar aqui, ficou até um pouco bravo comigo.
eu sei que estou ficando velho, eu falei, não consigo lembrar, pastor. Aí um dia o pastor falou assim, você não viu lá? O fulano morreu. A hora que ele falou para mim, o fulano morreu, eu falei, quem que é? Aí, pum, caiu a ficha. Eu falei, nossa, eu levei esse cara em casa. Depois que terminou o culto, que nós ficamos conversando, eu falei para ele, tem que ir embora. E ele com a mãe dele ficar conversando comigo uma hora e meia, que eles gostaram assim, da conversa. E eles falaram essa frase, falta amigos, falta pessoas para nós conversar. Você está brincando, bro. Você não tem amigo, não tem quem conversar. E não é conversar cobrando, não. É conversar somente. E vai ficando frio. Quando a Bíblia fala assim, que o amor esfriará de muitos, é por causa disso, porque vão faltando as boas obras no meio de nós. Você não pode contar com o irmão, você não pode contar com a irmã. Você não pode pedir um emprego dentro da igreja. Você não pode... Aquilo vai ficando aquele mundo, uma sociedade. Nós não somos um corpo? Amém. Quantos que somos um corpo? Diga bem. Amém. Nós somos um corpo, brother. Um dia eu estou lá em casa, acho que eu contei isso aqui. Subi correndo, mas vai sempre pega o negócio. Quando eu fui pegar a mão, eu bati o dedinho meu assim, eu ranquei a unha do nós. E ela lá embaixo buzinando o carro, eu lá em cima. Todo o corpo, pastor, todo o corpo sentiu aquele dedo. A unha virou para trás assim, né? Arrancou. E eu lá em cima, não conseguia parar em pé, não conseguia telefone, eu não conseguia fazer nada, porque a dor era demais. Então, às vezes você não percebe, mas o irmãozinho que não vem mais na igreja, que falta nos bancos aqui, eu vejo. A pessoa não vem. Ah, o pastor, vamos jogar peso em cima dele. Não, everybody. Nós somos um corpo. Vamos ajudar. Entendeu? Aleluia. Vamos, irmão, você não está indo mais. O que é que está acontecendo lá? Vamos lá, brother. O irmão falou para mim, eu não fico aqui mais. Eu falei assim, eu fico. Eu fico. Ele falou assim, não. Eu falei assim, eu estou aqui para ajudar. Eu vim para somar. Não foi que nós estávamos conversando quando cheguei aqui? Porque eu sou outro pastor. E o pastor falou assim, pô, vem um cara aqui para roubar. Roubar mesmo, porque isso gira na cabeça dos pastores. Assim, ó, eu falei para ele a primeira coisa. Falei, uma coisa que eu vou falar. Primeira coisa, não estou aqui para procurar pessoas, não estou afim de abrir o deles. Por favor, dá um lugarzinho para mim. Isso lá naquele fundo lá já tá bom. Aí vou dar, vem cá, sentar aqui, que ele é meu amigo. Quer sentar aqui? Falei, não, bro, deixa eu sentar lá, vem cá. Começa a dar aquela chamada aí, por isso que eu vim. Eu não vim sentar aqui porque eu quero, eu vim sentar porque ele chamou. Estou falando, não é verdade. Então você vai tendo amigos. Você sabe o que a minha mulher falou? Vamos ficar lá. O cara tem um amigo. Olha, você vê a obra. São coisas pequenas, irmão. Às vezes você fala assim, mas o que eu tenho que fazer? Quanto que eu tenho que doar? Então eu vou fazer um cheque. Não é isso, brother. Não é questão de quantidade. É a questão da pessoa sentir. Puxa vida, você é meu irmão. Eu posso contar com você. Você não vai reparar nos meus defeitos. Você vai me ajudar. Aleluia. O que Jesus fez? Ele ficou com raiva dos religiosos e foram atrás de pecadores. Expulsava demônios, os caras ficaram amigos dele. Expulsou um demônio de um homem lá que fazia, que um quebrava a corrente. Quando eles chegaram lá na cidade, os porcos tinham invadido, os demônios tinham invadido os porcos. Matou 2.000 porcos. Você imagina, criar as coisas não é fácil. Eu vim de fazenda, matou 2.000. Os fazendeiros ficaram loucos. Esse cara mata porco. Uma doidada aqui, vamos acabar com isso logo. Foi lá conversar e chega lá o cara vestido aos pés de Jesus. Você sabe quem falou para Jesus? Deixa eu ir junto com o Senhor. Eu falei assim, não. Jesus proibiu. Dá uma dó, né? Até quando eu leio aquele texto, eu falo... Jesus, o senhor não fez isso. Ele falou assim, não, você não vai comigo. Ele falou assim, não, deixa eu ir junto com o senhor. Ele falou assim, não. Eu não consigo ir na tua família, vá você na tua família. Fala para ele como que Deus teve misericórdia da tua vida. Aleluia. Como que ele mudou a tua história. Eu que eu não consigo passar lá, você também que está expulsando eu. Eu ia até lá com você, você ia ficar comigo. Mas da situação que está aqui, vai lá, faz isso. Porque você vai ficar comigo para sempre. Aleluia. Ajudar, Jesus ajudava. Quantos entenderam? Diga bem. Amém. Seja Dorcas. Não seja rico.
Será que você me entende? Yes. Alguém que soma, alguém que ajuda. Lázaro pegou um, sabe lá Deus, sabe que foi câncer? Não, pastor, porque deu um troço no rapaz lá, que até uns cachorros. Aí o bicho morreu mesmo. Não deu certo. Aqui na terra ele não deu certo. Até hoje, quando a pessoa fica com muita raiva do outro, ele faz um lazarinho. Xinga a pessoa, ele não sabe que está abençoando a pessoa, porque aquele Lázaro foi salvo. Jesus ressuscitou um outro Lázaro. Pensa, irmãos. Fica de pé. Dá uma respirada assim. Bem fundo. Fala assim, eu vou te ajudar. Eu vou começar a ajudar. Não reclama. Fale com Deus. Esse rico cometeu um outro erro que eu deixei para o final. Que eu estava pensando lá em casa ainda. Que ele cometeu um erro. Ele pediu para Abraão ressuscitar ele. Ele errou o cara. Já no caso de Pedro, eles pediram para o apóstolo que conhecia o Senhor Jesus, que ressuscitou ela. Ô glória, meus irmãos! Isso significa que o Evangelho é muito diferente do Antigo Testamento. O Evangelho é uma promessa poderosíssima, do qual vai pegar você nesse estágio que está e ressuscitar, para que a gente possa despertar e começar a ajudar as pessoas. Primeiro lá em casa, primeiro Jerusalém, depois Samaria, depois os confins da terra. Quantos entenderam? Diga amém. Amém. Porque Deus tem um plano na tua vida, brother, e Ele vai cumprir. Ele vai fazer isso. Mas nós precisamos fazer boas obras. Depois você chega em casa e lê de novo. Aí. Isso aqui é facinho gravar. Fala assim, nossa, ela fazia tudo que isso que é boa obra. Quando João Batista vai batizar, ele fala assim, o que nós devemos fazer? Ele fala assim, quem tem comida reparte com quem não tem. Quem tem vestimenta, faça o mesmo. É ajudar. É ajudar. Feche seus olhos um pouquinho. Joga 7 dias para trás e 7 dias para frente. 7 dias para trás. Você ajudou alguém? E os 7 dias para frente? Será que Deus está despertando? Será que eu podia ser melhor? E se eu for melhor, será que minha família vai perceber que eu sou cristão de verdade? Jerusalém. Será que no meu trabalho, Samaria? E quando eu estiver andando na rua, confins da terra, eles vão saber. E eu te garanto que vão. Só que eu gostaria que você colocasse sua mão no teu coração assim. Obrigado, Deus. E falava assim para Deus, meu Deus, eu posso ser essa pessoa aí, eu posso ser. I'm sure. Mas eu não tenho força. O Senhor pode me ajudar? Eu quero sair daqui para lá, mas eu quero ajudar. Eu quero passar a entender as pessoas. Eu não quero ser o rico que foi condenado, mas eu quero ser Dorcas, aquela que ajuda. Aleluia. Aquela que alguém sente falta. Aquela que faz a diferença. Aleluia. Senhor Deus Pai, no nome de Jesus, todos nós saímos dos nossos lares e viemos aqui hoje para sermos abençoados. Para sairmos daqui para sermos uma bênção. Para isso, Senhor, a Tua palavra ensina que nós devemos ser cristãos de verdade. E pelo jeito que a Tua palavra falou aqui, nós precisamos fazer a nossa obra, que é ajudar, auxiliar, fazer com que a pessoa consiga chegar lá junto conosco. Que um dia alguém possa até sentir falta de nós por falta da nossa ajuda. Meu Deus, que grau que chegou essa mulher, que altura! Alguém na terra reivindicar o Senhor no céu, trazê-la de volta por causa das boas obras que ela praticava no teu nome. Uma discípula de verdade. Ah, meu Deus, será que nós não estamos longe disso, não?
Venha consertar o nosso coração, meu Deus, consertar nossa mente, nos fortalecer, porque eu sei.